pessoal do YouTube! Vamos fazer caminhada? Vambora? Vamos fazer caminhada! Vambora fazer caminhada, gente! Ó, faz muito bem, tem que caminhar! Vambora! Vambora! Ó, 40 minutos na perna! Nós três! Vai! Pois é, pessoal! A gente tá indo aqui na casa da nossa sobrinha Aline, né, meninas? Uhum. Irene, Vera tá aqui. Mostra aí o projeto que nós vamos ter que fazer. E depois voltar, gente. Agora são 7:30 da manhã, né? Ó, quase 8. 7:30 da manhã, daí vocês viram aí eu preparando meu cafezinho, tomando, né? Isso. E nós resolvemos ir na casa da nossa sobrinha pra buscar lá um sabão. Né? Nós compramos, né, meninas? Ela faz sabão caseiro, né? Isso! E nós estamos indo lá também para comprar e ajudar ela também, né? Exatamente. E ela tem dois filhinhos, ela não pode sair para trabalhar fora. Então, a gente está aproveitando, né? Fazendo essa bela caminhada e também para ver o sabão da Aline, né? Isso. O sabão caseiro feito em casa. Eu amo esse sabão, eu acho que todo mundo gosta. Claro que não. É aquele sabão caseiro, sabe, aquele pessoal? Sabão maravilhoso, gente. Maravilhoso. E depois, porque tá mais barato, né? Porque o rosto só pela hora tá pronto lá no mercado, né? Então. Muito caro, né, pessoal? Hoje tá feia, tá? Pra comprar as coisas, amor. A coisa tá feia. Então, gente, nós estamos indo lá, resolvemos ir a pé, né? Da nossa casa pra casa da Aline, leva o quê? Uns 40 minutos, Irene? Eu acho. Leva mais. Leva mais. Leva uns 60 minutos. Mais ou menos 1h10, por aí. 1h10 por aí. Mas como... Mas vale a pena, né, pessoal? Vale a pena caminhar, né? Caminhar. Você vê que eu tô com minha roupa aí, ó. De caminhada. Mostra aí o traje. Ó. Nós estamos... Mostra aí o nosso look, ó. Não tinha pra caminhada, vamos embora. Você viu aí, né? Então, gente... Acompanha o trajeto, gente. Vocês vão gostar. Daí a gente vai estar mostrando pra vocês aí o trajeto. Quando chegar lá também, a gente vai estar mostrando pra vocês, tá? Um pouquinho lá da casa da minha sobrinha, os sabões e alguma coisa a mais. Então é isso, gente. Acompanha a gente aí nesse vídeo. Desde já deixa o seu like, se inscreve aí, vem fazer parte dessa família, tá bom? E que Deus abençoe cada um de vocês. Vamos lá, nos acompanhe. Vamos lá. Olha só, gente, a gente nem sente que a caminhada é um pouco longa, porque a paisagem é linda, né? Linda demais. A paisagem é maravilhosa. Ó, tá lindo. Vou tirar uma foto lá. Olha, gente, filmar um pouquinho pra vocês aí dessa natureza aqui que a gente encontrou no meio do caminho, ó. Um riozinho que tem, tá vendo? Que lindo. Muito bonito, né? Bora para nossa caminhada. Bora, meninas. Olha, deixa eu filmar aqui nós passando embaixo da ponte, as pombas. Olha que lindas as pombas, né? Viu? Olha lá, lá vão elas. Olha lá, ritmo de caminhada. Olha! Bora que bora, gente. Olha que lindo aqui esse bosque, olha. Natureza plena. Vamos pelo meio da natureza aqui, gente. Ah, é? Então bora. If I were to the sea, maybe I never see. For I would fall into the light. Every time I try to breathe.
Casinha da Aline, casinha não, gente, baita casão, quem não conhece essa aqui é minha sobrinha, nossa, né, meninas? Nossa sobrinha. Nossa sobrinha, filha da Terezinha. Dá um oi aí pro pessoal do canal da tia. Oi. O que nós viemos fazer aqui hoje, Aline? Vieram ver a lingerie, pegar sabão. Ah, então trata já de mostrar aí pra gente. Olha aqui, ela já deixou tudo separadinho já. Sabão caseiro, né, Aline? Mostra aí pra todo mundo. Eu gosto desses que não tem que cheiro. Esse foi o sabão que ela faz, ó, gente, bem. Nossa, Aline, nunca fez. Nunca fiz. Primeira vez que ela fez o sabão, ó, gente, pra isso? Olha só. Olha aí, ó, sabão ficou maravilhoso. Olha, bem sequinho, ó. Nossa, grande, né? Mama. Ficou nossa. Bem, né? Espero que ele esteja saboando bem também, né? Aí, Aline. Agora você tá saboando. É. Ela vende também a lingerie. Aí a gente sempre compra dela, né? A gente sempre tá comprando aqui as lingerie aqui da Aline. Vou jogar aqui pra vocês verem. Eu encomendei aí umas cuequinhas pro Yuri. Nossa, dela espalha tudo. Ela espalha tudo no chão. Mas tem. Ai, que bonitinha. Tá aqui. Ó, aí tem que ver. Isso aqui é M também, ó. Olha, ele. Tem que achar, gente. Cheguei completamente. Olha! Viu aí? Que chique! Vira aí, Irene. É, olha. É, o negócio é saber se vestir. Não, isso aí não. Olha, lindo! Nossa, que mole, né, Irene? É gostosa. É, muito mole, né? Nossa, KM também. Aí a tia viu o tamanho. Qualquer roupa usa, então, Irene? Oi? É com qualquer? Calça. Se usa com calça, se usa com short. Nossa, que da hora, lindo! Que lindo mesmo. Você viu a garoa lá no mercado? Olha quem chegou aqui. Que a tia tava esperando. O Isaac. Cadê a benção da tia? Cadê a benção da tia, Isaac? Deus te abençoe, meu amor. Cadê seu irmãozinho? Bom, pessoal, nós já estamos voltando aqui, tá? Pra casa. Já estamos vindo embora lá da casa da Aline. E eu quero deixar aí um beijo pra vocês, tá bom? Muito obrigada por vocês terem me acompanhado até aqui. Fiquem todos com Deus. E até o meu próximo vídeo, se Deus assim permitir. Tchau, tchau. Olá, as meninas. Dá tchau aí. Tchau. Tchau, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.